Estamos daquele jeito, hein? E agora eu sou comendadora, só quero avisar isso. Agora Gazeta segura, Esportiva está começando. Como assim, comendadora? Sou comendadora da Moca, amigo. Agora você me respeita, vocês dois, tá bom? Já respeitava, porque... Estou à beira. Estou à beira da loucura. Osmar Garrafa e Marcelo Bazejo, galera! É dia de analisar a primeira convocação do Fernando Diniz na seleção brasileira. A gente vai falar também de como o Corinthians está se reerguendo depois da eliminação na Copa do Brasil. No São Paulo, a ordem é pensar no jogo de amanhã contra o líder do Brasileirão, Botafogo. E claro que tem as informações do Palmeiras e muito mais! Eu vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração? Dicas! Pessoal, nós já voltamos, mas antes eu quero falar de um assunto muito especial para mim. Eu quero agradecer ao Grupo Jornal da Moca pela homenagem que eu recebi ontem durante a sessão solene oficial de aniversário do bairro da Moca. Eu fui homenageada com a Comenda do Mérito da Moca. Agora eu sou a Comendadora da Moca. Muito obrigada, Marcele. Muito obrigada ao Nelson Costa Júnior. Eu estou muito honrada por este prêmio, por essa medalha. Hoje eu vou fazer o programa com essa medalha maravilhosa deste... Olha, não é um bairro, é um principado, na verdade. É uma nação, temos um dialeto, temos tudo lá. Então a Moca é mais que um bairro, para mim é uma nação. Muito, muito obrigada. Vou colocar no escritório essa comenda maravilhosa. Muito obrigada ao meu bairro querido, bairro amado. Foi uma festa linda, festa linda. Tava todo mundo lá, pessoal do Grupo São Cristóvão, pessoal da RVS Bike, Rafael, que tem diversas academias na Moca, pessoal da Sacada Pizzaria, o Leandro, a Vega. Um beijo para todo mundo. Olha, eu aproveito aqui também para falar sobre o Gazeta Esportiva, primeira edição. Ai, nosso filhinho completou hoje o 100º episódio. O projeto já recebeu nomes como Daverson, Leandro Castan, Euler, Jair Ventura e muitos outros. Então fique ligado no YouTube do Gazeta Esportiva de segunda a sexta a 1h30 da tarde, tá certo? O Gazeta Esportiva primeira edição, parabéns para toda a equipe comandada aí pelo nosso querido Mário. Um beijo! E o técnico Fernando Diniz fez hoje a primeira convocação dele para a seleção brasileira, vamos ver? Goleiros, Alisson. Ai, ele insiste no Alisson. Brasil! Alisson do Liverpool, Ederson do Manchester City, Bento do Atlético Paranaense. Laterais, Renan Lodi do Olympique, ou é Lodi, hein? Caio Henrique do Mônaco, Danilo da Juventus e Wanderson do Mônaco. Zagueiros, Ibanez do Al-Ahly, Gabriel Magalhães do Arsenal, Marquinhos do PSG, Nino do Fluminense, meio-campistas André do Fluminense, Bruno Guimarães do Newcastle, Casemiro do Manchester United, Joelinton do Newcastle, Rafael Veiga do Palmeiras! Finalmente um nome que eu gostei. Atacantes, Anthony do Manchester United, Gabriel Martinelli do Arsenal, Richarlison do Tottenham, Rodrigo do Real Madrid, Neymar do Al-Hilal, Vini Júnior do Real Madrid e Matheus Cunha do Wolverhampton. Esse finalzinho aí, beleza, né? A lista de hoje é para os jogos contra a Bolívia, no dia 8 de setembro, no Mangueirão, e contra o Peru, 12 de setembro, em Lima, ambos pelas eliminatórias. Coisa importante. Vocês gostaram da convocação? Tem um monte de gente ali que eu não conheço ali. O Joelinton, por exemplo. Quem é o Joelinton? O Joelinton é um jogador que é versátil, começou como atacante, depois foi recuado para volante. É um jogador importantíssimo no Newcastle, assim como é o Bruno Guimarães. Eu gostei da lista, eu achei uma lista bem ok. Eu acho que o Fernando Diniz não fugiu muito daquilo que todos esperavam e daquilo que já vinha sendo trabalhado pelos outros treinadores que passaram pela seleção brasileira, o Tite, mais recentemente o Ramon Menezes. O Neymar, lógico que teria que estar, né? Seria o natural, mas a ida dele para a Arábia Saudita coloca um ponto de interrogação na cabeça de todo mundo. O que, que o Neymar, jogando na Liga Saudita, vai poder agregar à seleção brasileira, mesmo não atuando no mais alto nível, que é o futebol europeu? Ué, mas ele acabou de chegar lá, ele continua sabendo jogar bola, não? Tudo bem, mas a competitividade é diferente, o ritmo de jogo, a intensidade, tudo isso é diferente. E já tá gongando. E ele é o principal jogador da seleção, ele é aquele cara que vai colocar a bola debaixo do braço e vai decidir jogos. O Matheus Cunha
talvez eu acho que não seria o momento de levar o Matheus Cunha, o Vitor Roque, menino que foi vendido para o Barcelona, está arrebentando no Atlético Paranaense. Eu achei um absurdo o Vitor Roque não ser convocado. Mas é a primeira convocação, Fernando Diniz vai ter tempo para testar outros nomes nas outras datas FIFA em que o Brasil vai jogar. Vamos ver, a gente torce para que ele tenha sucesso. Então, boa noite, Bacejo, Michele, boa noite, galera acompanhando o Gazeta Esportiva. Primeiro, eu fico feliz em ver o Fernando Diniz na sua primeira convocação, um cara trabalhador, um cara muito sério. Você pode discordar ou não dele estar técnico da seleção brasileira, mas ele é um trabalhador, né? Tem boas ideias e chega para esse momento de turbulência na seleção brasileira e vai para a sua primeira convocação. É uma seleção brasileira que não apresenta grandes novidades, mas a culpa é do Diniz? Não, porque nós não temos grandes novidades. Nós continuamos tendo um único craque. Craque só tem um. Quem é? O Neymar. Ah, mas e o Vinícius Júnior? Não, craque. Foi craque. Craque, craque de bola. O Vinícius Júnior ainda está maturando. O Miller disse outro dia no Mesa Redonda e aqui na bancada do Gazeta. O Vinícius Júnior é muito novo. Ele pode vir a ser esse craque. Eu estou falando em craque de altíssimo nível. Eu estou tentando tratar a seleção brasileira como ela realmente é. Tá. Não é? Seleção brasileira. Você tinha, num passado não tão distante, você tinha a seleção brasileira com 3, 4, 5 referências. É, lembra que eu tinha Ronaldo, Ronaldinho Gaúcho. Então hoje, a nossa principal Adriano. referência, ela vai jogar na Arábia, como disse o Bacejo. Aí eu até concordaria com ele se tivéssemos outras referências. Mas com o nível dos jogadores que nós temos para a seleção brasileira, ele tem que ser chamado, sim, mesmo com a competitividade baixa, ele possa cair, a não ser que ele realmente encerre a carreira. Mas fora isso, ele é a grande referência da seleção brasileira, não pode ficar de fora. E a outra boa notícia é o Veiga. Parabéns, essa é a primeira convocação, para mim, no meu entendimento. Veiga já foi chamado em outras oportunidades. De verdade. Ele foi chamado por técnicos interinos. Eu falei, essa convocação, ela vale para a história, para ele mostrar para os netos. Essa convocação não. E é para eliminatórias. Essa convocação é para o Veiga comemorar e ela é merecida. Ela é merecida. Talvez veio um pouco tarde demais. Mas eu acho que é legal nesse aspecto do Veiga. É isso mesmo. Hoje saiu a notícia de que o meia Lucas Paquetá está sendo investigado pela Federação Inglesa por suposta violação das regras de apostas esportivas. O técnico Fernando Diniz falou sobre isso na convocação. Vamos conferir. Eu sou um cara que o que me protege na minha vida inteira é a verdade. E o Paquetá, ele estava na lista, porque é um jogador que eu gosto muito. E também não é uma questão de pré-julgamento absolutamente, muito pelo contrário. É uma questão de preservação, de deixar o Paquetá nesse momento resolver essas questões, que é uma questão que excede o futebol. Eu acho que tanto para o Paquetá quanto para a seleção, deixar ele um pouco mais à vontade. Quem apanha não esquece. Que frase bonita. É verdade isso, né? O Corinthians vai ter que dar uma resposta rápida. Tá aquele zum, zum, zum? Da mão. Ai, olha, gente, o grupo do esporte tá um negócio impraticável. Mais tarde a gente vai falar sobre isso. Atenção, audiência! A mão do Lucas. Não, foi o cotovelo. Não, foi o nariz. Não, não foi, foi a mão. Vôlei, não, foi vocês futebol. Não sabem ver como é que é por a profundidade. Uma discussão sem fim. E aí alguém, que acho que foi o Marcelo Bamonte, nosso editor, falou assim, a gente perdeu na bola, ou foi você que falou, perdeu na bola, mas daqui a pouco a gente vai discutir tudo aqui. A Londrina tomou de 2-0 do Vitória. Teve outro funcionário falando para fazer outro jogo que o São Paulo ia golear o Corinthians. Você tem que dar um basta nisso. Teve de tudo. Bom, agora eu vou dar boa noite. Vou falar. Não, então, sobre o Corinthians, né? Você vê, eu não tô nem me apegando a isso. Eu tô seguindo em frente. O que resta agora? Tô dizendo que resta a dar uma resposta à torcida corintiana. Porque você ser eliminado pro São Paulo no Morumbi, como estava o Morumbi, como estava o São Paulo com o Lucas, tudo normal. Né? Podia também classificar o Corinthians. Sim. O problema é como foi eliminado. Com o primeiro tempo inerte. Com o primeiro tempo sem ser Corinthians. Sentiu o inferno vermelho que estava o Morumbi. Com né? o primeiro Porque... tempo sem dar uma resposta ao seu torcedor. Sentiu. A torcida corintiana esperava o final do primeiro tempo. Para respirar. Para ver se acontecia alguma novidade, algum fato novo no segundo, para tentar fazer alguma coisa e ir para os pênaltis. Perdeu na bola, então, Corinthians. Então, perdeu. O Corinthians perdeu ponto. Ponto, mérito total do São Paulo. Agora o Corinthians tem o Cruzeiro, que fez uma boa partida contra o Palmeiras. O Cruzeiro, apesar de estar vindo da Série B, está com o time ajeitado. É um jogo complicado para o Corinthians.
Daqui a pouco o Salazar vai trazer as informações aí sobre jogadores, se vem, se não vem e tal, quem joga, quem não joga e tal. E depois tem Estudiantes. E o Corinthians se perde. A eliminação como perdeu pro São Paulo. Oh, perde pro Cruzeiro. Vulcão tava lá. E aí a zona da a zona do rebaixamento encosta de novo, eu falo, no Corinthians é um leve espirro para se transformar numa pneumonia, ó. Um isqueiro, né? É uma linha muito tênue, né? O Corinthians foi de possível finalista da Copa do Brasil para uma outra realidade agora. É por isso que eu acho que esse jogo contra o Cruzeiro, ele é importantíssimo para o restante da temporada. Porque a gente vai ver como o time do Corinthians vai reagir depois dessa derrota, que vai muito além do campo. Tem um impacto psicológico, um impacto mental, essa derrota, essa eliminação. Agora esse debate se o segundo gol do São Paulo foi legítimo ou não. Mas o que adianta? Vão anular o jogo? É que hoje é sexta-feira, Michele. Hoje é discussão, é dia do futebol, é dia da cerveja. É o dia do bar. O cara vai tomar. O corintiano tá machucado. Exato. Aí ele vai lá, toma um negocinho, leve. Mas é toma. O dia do perigo. Tem gente. Eu vou falar uma coisa. Tem gente que quando vai pro perigo. Não conta, viu? É isso aí. Aí é no offline que o bicho pega. Você tá entendendo? Aí o cara começa, aí o cara vai desabafar. Aí ele vai falar, tá vendo? Mas e o lance? Pra ele até foi normal. Aí daqui a pouco ele toma dois, três e fala, não, aquilo foi mão. Aquilo foi mão, você não viu. Aí começa a discussão, é sexta-feira. Então por isso que o assunto voltou à tona. Então agora eu vou dar boa noite pra Marina Buffon, que chega pra essa conversa aqui com informações do Palmeiras. Marina, o time do Abel Ferreira tá pronto pro jogo de amanhã? Fala, Mi. Boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando a gente aqui nessa sexta-feira. Está prontíssimo, finalizou a preparação para enfrentar o Cuiabá na manhã desta sexta-feira, lá na Academia de Futebol. Esse jogo contra o time do Deyverson acontece amanhã, 6:30 da tarde, lá na Arena Pantanal, pela 20ª rodada do Campeonato Brasileiro, a primeira rodada do retorno. O Palmeiras já sabe que não vai poder contar com ao menos 5 jogadores. 2 estão suspensos, que são os casos do Gustavo Gomes e do Vanderlan, e 3 estão no departamento médico. O Gabriel Menino, que está com dores na coxa, o Luiz Guilherme, que saiu lesionado, e também o Dudu, que está tratando as dores na panturrilha. A gente já vem trazendo aqui que ele não vem participando dos jogos, apenas em jogos mais decisivos, como é o caso da próxima quarta-feira, quando o Palmeiras vai estar lá na Colômbia para enfrentar o Deportivo Pereira pela ida das quartas de final da Copa Libertadores. Por conta disso, então, também ele não deve estar em campo amanhã pelo Campeonato Brasileiro. Então, a provável escalação do Palmeiras com essas modificações deve ser, muito provavelmente, o Everton no gol do lado. Mike, Luan e o Murilo. Na lateral esquerda, o Piquerez. Na frente, Zé Rafael, Richard Rios e o selecionável Rafael Veiga. Na frente, o John John, o Arthur e o Rony. Essa deve ser a escalação do Palmeiras. John John ali ou Flaco Lopes, que fez um gol recentemente também. Essa deve ser a escalação do Palmeiras. E uma informação de fora, vamos dizer assim, dos vestiários do Verdão, é que o Gustavo Scarpa, vocês devem se lembrar, ele que faz muita falta aí pro Palmeiras, foi hoje anunciado pelo Olympiacos da Grécia, depois aí de pouquíssimo tempo no Nottingham Forest, né? Ele que tinha o sonho de jogar a Premier League, jogou por apenas 10 jogos e aí então foi anunciado por empréstimo de um ano lá nesse time grego. Vamos ver aí como ele se sai. E só uma coisa, gente, o Palmeiras, depois de jogar amanhã contra o Cuiabá, na segunda-feira já vai viajar para a Colômbia para enfrentar o Deportivo Pereira no avião da Leila Pereira. Vai economizar bastante grana aí com essa viagem pelo avião da presidente do Verdão. Mi. Obrigada, Má. Linda, beijo para você. Fala, então, vamos botar a escalaçãozinha Bacejo, aqui. O Bacejo falou uma coisa da importância grande fase, do jogo. Hein? O menino tá em grande fase. Mas sempre falei. Esse menino tá voando, lá na escolinha, hein? Do show de bola e tal, e vai. Não, quem lançou ele fui eu. Então, uma longa caminhada. Com o apoio do Eric Castelheiro, do Fábio Rolfo, aí você para a prova 9 de julho. Aí você entregou, fala, tô. Estagiário do site. Aí veio pra lá, e foi. Bom, e foi, mas tudo tá bem. Aí. Bom, enfim. E ele falou... Fini treinou ele, tá bom. E ele falou, o Fini, né? Depois que a cria aparece, como é que é? Todo mundo é o pai. Todo mundo quer ser pai, né? Mas na hora mas ali, se tiver que pagar a pensão, o pessoal vaza. Não é? Mas vamos pôr o campista. Vamos voltar pro... Vamos falar o campista, vamos falar. Discute. Porque não, então, era justamente sobre o Bacejo que eu começava o meu comentário. Porque ele disse que o jogo do Corinthians é extremamente importante. E esse do Palmeiras, não diferente é. Mesmo o Palmeiras tendo no meio de semana a Libertadores. Por que não é menos importante? Porque se o Palmeiras vence o Cuiabá... Isso, vai subindo para pegar, né? O Botafogo. Vamos supor, a diferença está de 13 pontos, é isso? 13, né? 13 pontos. Nunca sai desse 13. Vamos supor, cai para 9. O Botafogo...
se perder uma. Ele vai jogar com o São Paulo, motivado no Morumbi. Ah, acho que o São Paulo tá cansado. Futebol é futebol, Michele. Não vou dizer que é caixinha de surpresa, o futebol é uma loucura. Aí você vai pegar o Morumbi e vai estar lotado de novo. O São Paulo pode ganhar do Botafogo, a diferença cai para 9 no início do segundo turno, cai gente. Cai para 10, desculpa. 13, cai para 10. Se o Palmeiras ganhar... Tá com 10, 9, 8, 7? Tá com 13. Não eram 16 pontos de vantagem? Ai, que confusão, gente, são 13 pontos. Não, são 13 pontos. Cai para 10. No início de retorno. Se o Palmeiras ganhar e o Botafogo perder... A diferença fica em 10. Nossa, ainda? Mas não está em 13 ou está em 16? Está em 13. Para o Palmeiras, que é o vice-líder, 13. Ah, entendi. Já está em 13, entendi. Está em 13. É que ele não perde 13. Então, gente... E outra coisa, por que eu falo? Ó, é uma grande vantagem do Botafogo cair para 10. Mas se você pega o time do Palmeiras e o time do Botafogo está ajustado, mas o time do Palmeiras é muito melhor. Sim. Então, tudo pode acontecer. O Palmeiras tem que ficar esperto, sabe? Fica ali, ó. Não pode perder esse jogo. Se o Botafogo der um vacilo, o Palmeiras dá uma bicada, velho. É mais ou menos por aí. Fala, Bazé. Eu concordo com o Garrafa, é um jogo chave para as pretensões do Palmeiras no Campeonato Brasileiro, até porque não pode ficar contando apenas com a Libertadores. O Palmeiras já está eliminado da Copa do Brasil. Libertadores, por mais que o Palmeiras esteja num lado da chave, e se der tudo certo, se der a lógica, o Palmeiras tem grandes chances de chegar na final mais uma vez, não pode contar com isso, porque a gente sabe, mata-mata é diferente de pontos corridos, nem sempre o melhor time vai para as cabeças. Palmeiras e Boca. Pois é, o Boca não tem um time igual do Palmeiras, mas tem a camisa. Tem o Cavani, como lembrou o diretor. Tem a Bombonera. O diretor já tá balançando as pernas lá em cima. Agora, realmente, 10 pontos faltando todo o segundo turno para disputar, não é impossível o Palmeiras chegar, até porque tem mais perna, tem mais elenco do que o Botafogo, que já perdeu, por exemplo, o Tiquinho Soares, o grande artilheiro, a referência no ataque. Então o Abel deve sim ir com força máxima para esse jogo. Tem alguns desfalques importantes, o Gustavo Gomes é uma baixa de peso, mas tem zagueiros bons para repor, tem o Luan, tem o Murilo. O Vanderlan é um lateral que muito me agrada, mas tem o Piquerez de um lado, tem o Mike do outro. Então acho que o Palmeiras tem totais condições de vencer o Cuiabá do Deyverson. Será que vem lei do ex aí com o Deyverson? E quem sabe aí começar a pressionar o Botafogo de uma maneira mais intensa, né? E tudo que a gente falou é confirmado pelo Abel. O Abel é extremamente competente, ele faz a mesma leitura que a gente está fazendo. Ele faz. É lógico que ele tá olhando pro campeonato. Mas esse jogo contra o Boca é semana que vem já? Não, Deportivo Pereira, se passar, pega o Pereirão. Ainda tem o Boca ou o Racing. E eu acho que o Racing tem muito mais capacidade de trazer dificuldades ao Palmeiras do que o Boca. E quem é o Pereirão? É o seguinte, domingo no Mesa Redonda você vai saber quem é esse Deportivo Pereira, famoso Pereirão, que o Mar Garrafa apelidou de Pereirão. Então você vai entender o que é esse time, a história, de onde ele vem, quem são os destaques do time, o que o Palmeiras tem pela frente. E a logística do Palmeiras que vai com o avião da tia Leila. É a primeira viagem internacional do Palmeiras. A gente vai mostrar tudo de primeira classe. Viagem longa, entendeu? Tem deslocamento, cansaço. O Silvestre vai mostrar exatamente tudo sobre o Pereirão. Cuidado com o Pereirão. Tinha o da novela, o Pereirão. Tinha o Pereirão da... Bom, novela lá. Rainha da Sucata? Não, é outra, Rainha da Sucata. Aquela outra que era a Lilia Cabral. Lilia Cabral. Tá na hora de falar do São Paulo por aqui. Eu vou aproveitar a presença do nosso querido Marcelo Bazzeggi, setorista do São Paulo, entende tudo do São Paulo, para entender se o Dorival Júnior vai colocar força máxima amanhã contra o Botafogo. Como é que é isso, Bazzeggi? Olha, Mi, o Dorival Júnior, ele sempre bate na tecla de que não há prioridade, né? Todos os campeonatos são importantes para o São Paulo, é claro. Alguns jogadores que atuaram contra o Corinthians estão desgastados, vão ser preservados, outros vão ganhar oportunidade. Um desses jogadores é o James Rodríguez. Muito torcedor reclamou, pô, o James não jogou nem 5, nem 10 minutinhos contra o Corinthians. Não era jogo para ele, o jogo pediu uma intensidade maior, era um jogo mais de marcação. O James deve ser titular. Se não for titular contra o Botafogo, certamente vai entrar no decorrer da partida. Só que o São Paulo tem desfalques importantes para esse jogo. O próprio Dorival Júnior não vai estar em campo, está suspenso. Rodrigo Nestor, suspenso. Wellington Rato também suspenso. Então o São Paulo tem vários jogadores que vão ter que cumprir suspensão por acúmulo de cartões amarelos. Jogadores que vêm sendo elementares para o funcionamento coletivo da equipe. O Wellington Rato, a gente nem precisa falar o que ele fez contra o Corinthians. Rodrigo Nestor jogou muito bem. E o Dorival Júnior não vai estar na beira do campo. Então vamos ver o que o São Paulo vai apresentar contra esse Botafogo. Muito bem. O que você espera do São Paulo? Depois desse...
Só espirrei, gente. Sou um ser humano. Normal. Olha os caras. Eu sou um ser humano, espirrei. O pessoal e detalhe, é traíra, detalhe viu? Importante, porque o ar-condicionado, eu tenho rinite alérgica. O ar-condicionado, eu não vivo sem ar, mas tem hora que o ar-condicionado... Gente, ele espirrou, eu pulei 1,5 metros. E olha, eu tô com sorte, porque quando eu espirro, eu engato uma sequência de 10. Só foi um até agora. Bom, o negócio é o seguinte. O São Paulo, apesar de todos os problemas que o Bassejo listou aqui, apesar do meu espirro, desculpe, o São Paulo vem motivado, vem embalado. De repente, James Rodríguez como titular. Já pensou o James com a vontade que ele tá de jogar, depois de tudo que ele viu? Ele fala, pô, pra esse clube que eu vim, velho? É bom mesmo que ele esteja com vontade, porque ainda não vi a que veio. Calma. Calma, Torre. Calma. Ah, e então, o Alan Franco, a gente não falou do Alan Franco, o Alan Franco é mais um jogador que vai ter que... Diferente do Lucas Moura, imagina, o Lucas Moura eu já vi aqui mesmo. Imagina, né, ele viu tudo do banco, tudo que a gente viu pela televisão, quem tava no estádio assim, o James viu do banco. Do caldeirão, aí né? Aí fala, caraca, velho, eu quero fazer parte disso. Eu sabia que era legal, me falaram que era bom, mas eu não imaginava que era essa loucura. Então é ele contra o líder do campeonato, já pensou? Gente, a rodada do final de semana, tá todo mundo achando que vai ser, rodada meia boca aqui. Não, gente, vai não. É uma rodada quente pra caramba. O Corinthians tem jogo-chave, São Paulo tem jogo-chave, Palmeiras com jogo-chave. O Santos nem se fala, tá brigando pra não ser rebaixado. Diretor, sabe o que a gente tem que fazer? Aquela tabela de classificação... De novo, assim, pra gente ficar analisando, né? Amanhã vai ter. Amanhã não, amanhã é sábado, mas o diretor escalou, a gente vem no aqui. No mês então. a gente põe todo domingo no espelho, nunca dá tempo de entrar, gente. É legal, porque tá naquele momento. Que, ó, por exemplo, Corinthians, onde tá na tabela? 15º? 15º. Se bobear, cai lá pra baixo e despenca de divisão. Eu era sempre aquele que pedia a tabela, não consigo. Tem que ver o que o Corinthians pode lutar para quê? Só que o Corinthians tem um jogo a menos, né, Justiça? Você já fez. Como o Corinthians tem um jogo a menos. Tem que entender. Onde dá pro Corinthians chegar? O Grêmio também tem um jogo a menos. Tem um jogo a pode menos. Chegar lá embaixo, que a gente já sabe que é fácil cair. Agora, para subir, o que, que dá pro Corinthians almejar? Tal? Quantos pontos, quantos jogos? Aí é jogo a jogo, gente. E o Palmeiras, quantos jogos? É bom isso, hein? Boa ideia hoje. Ai, esse espirro desse homem. Falando em Corinthians, as regras de classificação para a Copa do Brasil mudaram para a próxima temporada. Mudou tudo. Tem clube grande ameaçado de não disputar o torneio de mata-mata. O próprio Corinthians está ameaçado de ficar fora do torneio. Salazares vai explicar como é que está a situação do clube. E aí, tá perigoso mesmo ou não vai dar esse mole? O que vocês acham? E aí que quando você é eliminado, você começa a fazer conta. É isso. É conta, né? Pra conseguir isso? Vamos pra Libertadores o ano que vem. Vamos pra Sul-Americana. Tomar um cacete, velho. Tem que ver quais são os problemas. O principal é ver primeiro os problemas pra você alcançar suas metas. Ficar olhando pras metas não adianta. O Corinthians tem que olhar é pros seus problemas. Por que tomou o vareio do São Paulo? Porque tá treinando. É mal treinado. Agora é mal treinado. É uma série de fatos. Primeiro porque vendeu o Roger Guedes. Vai jogar tudo nas costas do Vanderlei. Vai tudo nas costas do Vanderlei. Se tivesse dado a estratégia, o Vanderlei era um deus. O futebol é muito resultadista. A gente tem que ter um pouco de cautela. Tem muitos problemas. Como tem muitos problemas o Flamengo, como tem muitos problemas o seu São Paulo. Tem problema. O seu São Paulo. Meu? Da cidade de São Paulo. Ah, tá. Como tem o São Paulo Futebol Clube. Entendi. Você viu seu cara? Então, aí, o Corinthians também tem os seus problemas. Garantir vaga na Libertadores. Vamos ver o que, que a gente acha que é possível, junto com você aí de casa, telespectador? Bora junto. Garantir vaga na Libertadores pelo Brasileirão. O que, que o Corinthians precisa? Como que garante essa vaga? Tem que chegar até sexto, é isso? Saber se vai ser G6, G7. É muita possibilidade. Não dá pra gente saber quantas vagas. Mais ou menos. Se um brasileiro ganhar a Libertadores, G6, provavelmente esse G6 vira G7. Mas tudo bem. Aí se um... Não, mas pra pelo não tumultuar, menos. Fica no G6. Exato. Que é o que existe hoje. Hoje é G6. Então, G6. O Corinthians tá em 14º. Putz grila, 4º. Então tem que subir 8 posições. Mas tá 14º com um jogo a menos, tem mais 3 pontos pra jogar. Por isso que eu tô falando, gente, é claro que você tem que olhar pra tabela. É claro que você tem que olhar pra tabela, gente. Mas o Corinthians precisa fazer, primeiro, é olhar para os seus erros. Opção B. É olhar para quem pode ser titular, quem tem que ser reserva, quem não pode jogar mais. Mas, enfim. Eu vou te falar uma coisa. O Corinthians está a 4 jogos
de uma final de Copa Sul-Americana. E o Luxemburgo falou que isso não é importante. Será que isso realmente não é importante? Não é importante. Claro, um título internacional. Desculpa, ele falou que não é prioridade. Um título isso. internacional que traz vaga claro que na Libertadores, pra vaga mim, na Copa do Brasil. Prioridade, meu. E possivelmente até vaga no Paulistão, Mundial de Clubes. O Corinthians. Novo Mundial de Clubes. Eu entendo. Tudo que o Bacelli falou, é claro que é importante, mas o discurso da comissão técnica do Vanderlei é o seguinte: a prioridade é o brasileiro. Por que a prioridade é o brasileiro? Porque qualquer descuido no brasileiro, o Corinthians volta à zona de rebaixamento. Então, tanto que o Corinthians entrou com a força máxima contra o São Paulo, mesmo com a prioridade sendo o Campeonato Brasileiro. O Corinthians tem dado alguma importância sul-americana, está aumentando o grau de importância. Devia dar mais, tinha que ser uma das prioridades. Você acha que o Corinthians tem que colocar time reserva contra o Cruzeiro e priorizar para jogar contra o Estudiantes? Mas, acho que dá para jogar Estudiantes. Ah, então aí não é bem. Desculpa, gente. Se o Corinthians entrar com um time alternativo contra o Estudiantes, vai tomar porrada. Mas você joga, vai tudo apanhar. Bem, joga. Faz como a Michelle falou, você joga com a força máxima dentro do possível nos dois. Só que aí não dá, cara. Jogo quarta-domingo, você colocar força máxima nesse todos os momento, jogos, a conta vai chegar. Eles já estão na opção C. Deixa eu só falar uma coisa, só retomar rapidamente. A opção A, vaga na Libertadores, G6, dá pro Corinthians ou não dá rapidamente? Eu não acredito. Difícil. Acredita que não? Com G6 eu também acho que não. A opção B era o quê? Sul-Americana, ser campeão. Campeão da Sul-Americana, o que você acha? Factível. Tá, 4 jogos da final, é mata-mata. Vai ter que passar pelo São Paulo de novo. Se jogar bola, dá. Porque o São Paulo, pra mim, é o favorito da Sul-Americana. Eu não acredito. Mas tem o Botafogo, o São Paulo Botafogo tá focado no campeonato. Eu não acredito, porque se o que era prioridade, pelo menos na minha opinião, o jogo contra o São Paulo não conseguiu fazer nada, esse jogo, então, que eles acham que não é prioridade, então... Mas o São Paulo, ano passado, não tinha a Sul-Americana como prioridade também, foi deixando chegar, caiu no colo... E beleza. Chegou. Vai ver que é até uma coisa mental. Exato. Ele fala que não é, mas é. E opção C, vamos lá. Herdar uma vaga do Paulistão. Se dois clubes, entre Palmeiras, Bragantino e São Paulo, pelo amor de Deus, forem a Libertadores. Não dá pra entender nada. Chapéu na mão na porta da igreja, velho. Esquece isso aí. Torcida do Corinthians não tá olhando pra isso aí. A torcida do Corinthians não pode torcer pra herdar vaga do Palmeiras, do Bragantino, do São Paulo. Se o campeonato termina hoje, ok. Se o campeonato termina hoje, o Corinthians estava na Copa do Brasil. Se isso acontecer, sim, mas o Corinthians não tem que olhar para isso, porque o Corinthians não é clube de ficar com o chapéu na mão, esperando que alguém dê uma vaga a ele. Das três opções... Se vier a vaga, ótimo. Mas olha só que ironia, das três opções, a mais viável é aquela que não depende do Corinthians. Por quê? É essa. Mas eu não tenho um sorriso sarcástico. Não tô sorrindo, só tô falando. Ironicamente, a opção que eu acho mais factível pro Corinthians ir para a Copa do Brasil... É a opção que não depende do Corinthians. Mas um clube do tamanho do Corinthians, e lá no planejamento, o clube não pode ficar olhando para essa opção C. Quer dizer, o Corinthians tem que torcer pro Palmeiras, tem que torcer pro São Paulo? O Corinthians tem que jogar bola, tem que fazer o dele. Brigar forte no brasileiro, brigar forte na Sul-Americana, em alguns momentos priorizar a competição como o Luxemburgo fez, priorizou a Copa do Brasil. Porque tinha um jogaço contra o São Paulo e assim vai, tô acabando. Olhar pro Bragantino, olhar pra derrota do Palmeiras, acho. Aí, velho, aí você fecha lá. Pelo amor de Deus. Eu também acho. Eu acho decepcionante. Bom, aliás, os corintianos estão muito decepcionados. Eu também tô. Tem mais Corinthians por aqui, agora ao vivo com o Thiago Salazar. Boa noite, Salazar. A polêmica sobre o gol do Lucas Moura. Repercutiu nos bastidores do Timão, porque nos nossos bastidores aqui da nossa redação, o assunto não para. Boa noite, Michele. Para você, para todo mundo que está acompanhando o Gazeta Esportiva, só vou dar um pitaco nessa discussão de vocês. A opção A, que é o Corinthians conseguir uma vaga na Libertadores via Brasileirão, para o entendimento do Corinthians, do clube e do Vanderlei Luxemburgo, é a mais viável. E é por isso que, mesmo com a possibilidade de título na Sul-Americana, o clube está meio que tratando o Brasileirão com prioridade, porque entende que ali é mais viável de conseguir essa vaga na Copa do Brasil. Só para levar essa informação para vocês para o debate. Sobre o gol de mão do Lucas, Michele, tem aí as imagens que surgiram, né? No dia seguinte do jogo, que não são imagens da transmissão, e o sentimento no Corinthians é de muita frustração. Muita frustração pela derrota em si. Isso já aconteceu lá no Morumbi, no dia seguinte é a mesma coisa. Muita frustração por ter sido eliminado, independentemente do gol e tudo mais, a questão do primeiro tempo muito ruim. Mas quando surgiram as imagens que mostram ali o Lucas com a mão na bola, botando ela para dentro, aí gerou muita irritação dentro do Corinthians, muita gente inconformada
com o fato, não do árbitro não ter anulado o gol, mas com o fato do árbitro não ter tido esta imagem. São quatro árbitros ali, são várias câmeras e ninguém conseguiu essa imagem, porque é isso que incomoda muito a diretoria do Corinthians. E uma informação exclusiva em primeira mão aqui para vocês é de que o Corinthians, nos bastidores, vai sim tentar, vai cobrar esclarecimento da CBF. O Corinthians enviou um ofício à CBF cobrando esclarecimento sobre o procedimento do VAR. Como que funcionou e por que que o VAR não tinha nenhuma imagem que mostrasse tudo aquilo que a gente viu no dia seguinte por causa de influencers que estavam ali, a São Paulo TV que também disponibilizou uma imagem que mostra ali o toque de mão do Lucas. Enfim, o Corinthians enviou sim um ofício à CBF para cobrar esclarecimentos. Michele. Bom, agora o que eu acho mais engraçado, eu vou falar. É que essa imagem aí, a detentora dos direitos, não tinha essa imagem. Quem liberou essa imagem foi justamente as mídias sociais do São Paulo. E isso está gerando um negócio desde ontem. Não é mais ou menos isso, Bazé? E aí gera todo esse questionamento em cima de uma vitória do Tricolor, que foi muito justa, foi na bola, foi merecida. Então, eu acho que não tinham que ter liberado esse... Talvez eles tenham liberado até com o intuito de dizer não foi mão. Mas é que não, eles nem perceberam. No mínimo, não perceberam. Não, mas não, acho que não perceberam. Sim. A hora que já foi, já tinha na e viralizou. Na cabeça deles, o gol foi legítimo. Foi legal e acabou. Só que aí começaram a observar. A pegar freio. Detalhe número um. Primeiro, o Corinthians não tinha, na minha opinião, que mandar... Ofício para a CBF, para ninguém. Porque As imagens do VAR que o Corinthians, que o São Paulo, que o Palmeiras, em comum acordo, já fazem com a CBF, eles já sabem, são aquelas imagens que valem. Ponto. E que nessas imagens não nessas era conclusivo imagens, nessas imagens, Nessas imagens, ninguém reclamou, nem dentro de campo ninguém reclamou. O Cássio não reclamou, ninguém reclamou. Aí apareceu essa imagem de um outro ângulo, que não é a imagem oficial do jogo, gente. O Corinthians tinha que ter tido vergonha de mandar esse ofício. Vai reclamar do quê? No VAR não tem essa imagem. E inclusive a imagem das redes sociais de São Paulo, para mim, ela é inconclusiva. Também acho. Dá muito a impressão, realmente, a pessoa que fala com toda certeza se foi toque do Cássio ou se foi toque de mão do Lucas, desculpa. Não dá para concluir com 100% dá de certeza. Dá aquela polêmica gostosa. Exato. Que eu acho que é válido debater. Só que essa câmera, ela não está disponível para ninguém. Ela não faz parte do jogo. Então não faz parte do jogo. Então você vai mandar esse ofício para quem, cara pálida? Você vai falar que a arbitragem estava mal intencionada se ela não teve acesso a essa imagem. É só para dizer. Mas para cima de mim, não. Desde quando o ofício adianta alguma coisa? É pra jogar pra galera, Bacelli. Ah, o São Paulo jogou contra o Corinthians lá em Itaquera, o Rafinha fez o pênalti questionável no menino lá no Wesley, São Paulo também reclamou, mandou ofício. Gente... Estamos numa geração de notas. Ofício não adianta de nada. É pra torcida pelo menos ver que a diretoria fez alguma coisa. Não adianta de nada. Estamos numa geração de notas, de tweets. Num passado não tão distante, quando um time perdia uma classificação dessa e vencia... O centro de treinamento estava aberto, os caras davam a cara a tapa. Iam lá no dia seguinte justificar novamente pois o que aconteceu. Agora... agora não. Aí eu vou lá, mando uma nota. Escreve uma nota, por favor, e põe na rede social. Põe na rede social. CBF, você me atrapalhou. Aí o São Paulo, põe o vídeo, ganhamos. Aí pôs o vídeo, você viu a bobagem que deu. Pô, vamos voltar ao normal, gente. Tá chato demais essa história aí, né? Vai lá e fala. Vai lá e fala, gente. Tem que falar dos problemas do Corinthians. O problema do Corinthians não foi a arbitragem. O Corinthians não jogou nada no primeiro tempo. Se foi mão ou não, uma outra questão. E o VAR, que era o instrumento que valia para a decisão, as imagens que estavam lá não mostraram isso, ponto. E é o seguinte, quem não tem medo e quem fala mesmo, que não tem papa na língua, é o André Sanches. E ele vai estar domingo no Mesa Redonda. Pronto, falei. É isso aí. Fica ligado, domingão, Mesa Redonda. O Lazar ainda não foi embora porque o Corinthians tem novidades para amanhã. Tem jogador de volta aos relacionados, Salazar, quem é? Olha só, Michele, a gente estava agora há pouco discutindo a prioridade do Corinthians, né? E todo mundo saiu do Morumbi passando para a gente que a prioridade é o Campeonato Brasileiro. Mas, veja bem você, terça-feira tem o primeiro jogo contra o Estudiantes pela Copa Sul-Americana aqui na Neoquímica Arena. E neste sábado, o Corinthians vai visitar o Corinthians vai visitar o Cruzeiro às 9 horas da noite deste sábado com o time reserva.
não é, meu? Olha, não bate muito bem com o que eles falaram lá no domingo, né? Mas é isso que vai acontecer. O Vanderlei Luxemburgo decidiu preservar, nem levou para a viagem, o Murilo, o Gil, o Fábio Santos, o Maicon, o Renato Augusto e o Yuri Alberto. Nenhum deles foi para Minas. Todos preservados para o jogo, que em tese não era prioridade para o jogo contra o Estudiantes. Além disso, o Fagner vai ficar um tempo afastado. Lesão na panturrilha esquerda. O Lucas Veríssimo deve ser a novidade, está relacionado e pode fazer a sua estreia. E quem está de volta, Michele, é o Gustavo Mosquito. Depois de quase 10 meses e uma cirurgia no joelho, ele está totalmente recuperado, relacionado e pode reforçar o time aí em campo nessa partida contra o Cruzeiro pelo Brasileirão. Ele que, inclusive, admitiu à Corinthians TV hoje aquela informação que a gente trouxe há um tempo atrás, deve renovar o seu contrato. O contrato dele acaba no final desse ano, deve ser renovado até 2027. Michele, um Corinthians bem modificado para pegar o Cruzeiro e descansar para o duelo contra o Estudiantes, que não era prioridade, mas pelo jeito é. Enfim, passa a bola para vocês. Valeu, Salazar. E aí? Tá vendo? A gente tava discutindo lá atrás. Cada jogo é um jogo. Mas vocês acham que o Luxemburgo falou uma coisa e fez outra? Eu acho que sim. Falou uma coisa. Porque se ele fala que a Sul-Americana... Mas ele não tem o técnico, ele não tem o direito. Ele falou... Tudo bem, mas então ele mudou de ideia. Ué, qual o problema de mudar de ideia? Não, beleza, só que ele falou com tanta convicção. Ué, mas... Ele falou depois que perdeu o jogo, ele falou com tanta convicção, gente. Se você falar que vai dar 5 passos à frente... Agora, será que a direita... Eu vou dar 5 passos à frente. Aí depois, na hora que você tá no 5º passo, você vê que tem um buraco, fala, eu falei que vou dar 5 passos e vou pular no buraco. Seja inteligente. Ele olhou nosso VT e mudou de ideia. Eu acho que a diretoria, o Duílio, chegou e falou, Luxa, vem cá, vamos bater um papinho. Você tá de brincadeira. Você tá falando que o Luxemburgo vem bater papinho. Eu acho que sim. Você tá de brincadeira. Quem paga o salário dele? Ah, mas o que é isso? A decisão... Se o presidente do clube não puder falar, ó, a gente vai priorizar a Sul-Americana... Pelo mas não de é Deus. Assim, né? Fecha as portas do clube. Que vão bater papinho. Fecha as portas do clube. Vanderlei, com a história que tem, o Duílio vai vir bater papinho. Só uma coisa tá de brincadeira. Agora você tá de brincadeira, Marcelo. Na quarta-feira o cara fala que a prioridade é o brasileiro. Você, agora você surtou porque é sexta-feira. Você me desculpa. Na sexta-feira ele faz tudo. Imagina sexta-feira. Em 48 horas ele fez tudo o contrário. Ele fez tudo o contrário. Você pode ter uma conversa, comissão tema. Não é assim, não. Vem aqui bater um papinho. Essa dupla tem que estar sempre aqui. Respeitar. Acho que o Luxemburgo foi certo. Mas Corinthians foi certo. Luxemburgo perdeu uma classificação pro São Paulo? Perdeu, mas não é o fim do mundo. O cara vinha com 11 jogos de invencibilidade, ele tem o direito de voltar atrás e tá certo. Ele faz certo. O jogo contra os Estudiantes é mais importante do que o jogo. Você tem que decidir o que você quer, pô. Eu acho que ele foi bem. Mas se ele foi bem, você tá criticando ele? Eu discordo. Só que ele voltou atrás. Eu discordo do Luxemburgo quando ele fala que a prioridade é o brasileiro. Desculpa, eu acho que o Corinthians não tem nem que se preocupar com rebaixamento. Tem muitos times piores que esse. Ah, não tem que se preocupar, não é assim. Não, não é assim que a banca toca. Não é uma chance real de título. É jogo importante, sim. Perde pro Cruzeiro pra você não ter que se preocupar. Estamos falando de Corinthians, cara. Deixa eu falar uma coisa aqui. Eu quero que você dê um grito, Tim, daí de onde você tá. Você que é corintiano. Presta atenção, Tim. Nosso tá cameraman. Camadão, porque coitado. Vocês dois ficam falando, gritando aqui. O não Tim tô tá entendendo. Se recuperando. Ô, Tim, o Corinthians tem que, você acha, focar no Brasileirão ou o Corinthians tem que tentar ganhar a Sul-Americana? Ou jogo a jogo. Aí, ó, o Tim tá comigo, aê! Pô! Tim, tamo junto, Tim! Mas ele fez isso, Bruno, é que você que tá criticando ele. Eu não, eu critiquei. Ah, ele fez, o que ele falou? Eu critiquei por ele ser um cara volúvel. Mas você vê, o meu se ganhar Deus do a Sul-Americana... Céu, você é um cara radical, falou uma coisa e não muda mais. O programa inteiro a gente falou o quê? Eu acho que o Corinthians tá 4 jogos de uma final. Ah, tem que olhar pra Sul-Americana com carinho. Eu vou colocar pra vocês, nosso diretor mandou e eu obedeço. Vamos ver a classificação... Vamos lá. Do Brasileirão, pra gente ter noção aqui. Botafogo em primeiro, Palmeiras em segundo, Grêmio em terceiro e Flamengo e Bragantino fechando o G. Só um detalhe, ó, Michele, o Grêmio tem 33 com um jogo a menos. Calma, deixa eu sair se da o Grêmio frente. Ganhar do Corinthians, o Grêmio... Não, e G5 ou G6? Palmeiras e Bragantino no G6, ou seja, G5, o Corinthians garantiria a vaga na Copa do Brasil se o campeonato terminasse G5, hoje. Fechando o G5. Agora, Atlético Paranaense em sexto, Fluminense em sétimo, Cuiabá oitavo, São Paulo, Atlético Mineiro fechando os 10 primeiros. Vira a tabela. Fortaleza em 11º, Cruzeiro 12º, Internacional, cadê o Corinthians? Em 13º, Corinthians e 14º, Goiás 15º. Quer discutir aqui? Não, vira agora pra gente ver aí. E vamos virar pra terminar aqui e depois a gente discute isso, de novo. Cinco aí depois tem Goiás, 15º, Bahia,
E na zona tem Santos, Coritiba, Vasco e América Mineiro. Cinco pontos. E agora? Cinco pontos que podem pode virar até deixar. É isso, ele pegou a tabela. Quando ele fala lá atrás de prioridade, ele pega a tabela, olha, vê a condição dos jogadores. É um jogo importante e ele resolveu preservar os caras. O que ele quer? Se ele priorizar o Brasileirão, ele tem que chegar no G6. Ele vai priorizar jogo a jogo, gente. Ele não vai é jogo a, nesse momento, nessa rodada, nesse embate de duas competições, ele priorizou ir com o que ele tem, entre aspas, de melhor, contra o Estudiantes. Aí no Brasileiro ele vai deixar o time mais diferente. É isso que ele está fazendo. Qual é o erro? Certíssimo. Então, eu concordo com ele. Agora eu concordo com ele. Eu também concordo que tem que ir com o que tem de melhor contra o Estudiantes, viu, Luchá? Alguém pode pegar o Bassetti para descer para o sétimo andar? Talvez ele vá para o nono. O nosso grupo do WhatsApp estava igual essa conversa aqui hoje. Acabou, meu povo. Olha, domingo tem Mesa Redonda Futebol Debate, com muito debate. A presença de André Sanches para falar muito sobre esse momento do Corinthians também. Valeu, Garrafa, valeu, Bassetti. O Jornal da Gazeta chegando. Domingo, Mesa. Vai, Bassetti. Tamo junto. Bora.